Fala galera, beleza? Canal Amor ao Dinheiro. Fazendo um vídeo aqui pro iniciante ou pro intermediário, que talvez não saiba o que que é uma linha de tendência, beleza? Então, se você tá vindo aqui assistir esse vídeo, acredito que eu estou te agregando valor. Então, eu peço para que você deixe seu like, compartilhe com quem você acha que aprenderia alguma coisa com esse vídeo também. E se inscreve aí para receber futuros vídeos, ativa o sininho. Se quiser me seguir no Instagram e no Facebook, também tenho aí as páginas na descrição do vídeo, tá? Então vamos lá. Eu tenho aqui o Infoot, que é a série histórica do nosso índice futuro. E já vou adicionar esse tópico aqui. Por que que o Infoot para fazer estudo? Porque o mini índice ele troca de prefixo a cada, se eu não me engano, 2 meses, tá? Isso é algo que você não precisa decorar, mas você precisa saber. É aquele tipo de fundamento que é bom você saber. Mas você não precisa ter na ponta da língua dias e períodos, tá? Então, para você olhar para trás e conseguir enxergar, você precisa ter a série histórica, tá vendo? Você consegue ver tudo. Agora, se você muda para a série atual, o INQ20, olha o que acontece. Ó, você não consegue olhar lá para trás, ó. Quer ver? Ó, deixa eu colocar no diário. Ó, só tem isso. Então, essa é a diferença, tá? Já fica aí como um extra do dia de hoje, tá? Então vou colocar aqui nos 5 minutos, vamos lá. O que que é uma LTA? Aqui eu vou dar uma analisada para tentar explicar o que que é a LTA, o que que tem por trás dela que é bem óbvio, tá? Então vamos lá, ó. Vamos achar um lugar que tem uma tendência aqui bem clara aqui, ó. A gente tem o dia começo, é o fim do dia 26, começo do dia 29, tá? Vamos lá, vamos traçar uma linha de tendência. O que é uma linha de tendência? Isso daqui é uma linha de tendência, ó. É quando você tiver fundos tocando. Deixa eu jogar um pouquinho para trás aqui, ó. Você tem fundos tocando numa mesma linha diagonal. A gente chama isso de LTA, tá? E, obviamente, essa aqui é uma linha de tendência de alta. Linha de tendência de alta, uma LTA, tá? E uma linha de tendência de baixa seria o inverso, tá? Você vai ter topos tocando uma linha de tendência de baixa, uma diagonal para baixo. Essa aqui só tem uns dois, três toques. Mas se você pegar outros períodos, outros tempos gráficos, né? Talvez esse aqui, ó. Você vai achar muitos mais toques. Tá? Aqui você tem bastantes toques aqui na linha. Tá? Mas é só para exemplificar, tá? Não se apegue muito aos exemplos que eu vou dar aqui. Tente entender o fundamento, tá? Aí você fala, mas por que que eu vou usar isso? Bom, uso, óbvio, numa análise gráfica purista, né? Que é o que eu prefiro. Não sou fã de indicadores. Às vezes eu até deixo uma VWAP no gráfico. Quer ver? Uma VWAP é um bom porque é volume medido pelo preço, é uma média, tá? Então ela ajuda, às vezes ela ajuda um pouquinho. Tá vendo? Mas eu não costumo usar isso daqui mais, tá? Já não gosto mais. Enfim, para que que serve uma linha de tendência? LTA de alta, LTB de baixa, tá? Ela vai te dar entradas, né? Tudo no mercado é uma aposta, né? Tem gente que não gosta de usar essa palavra, mas essa é a verdade. O mercado é soberano e ele faz o que ele quiser, tá? Então tudo é uma aposta. Então, por exemplo, aqui o índice veio caindo, tá? E você traçou aqui, não, minto, desculpa. Aqui você não vai ter traçado nada, tá? Então você vai estar vendo o mercado assim, ó. Ele abriu, tá subindo. Aí ele tocou, você traçou o CLTA. E aí ele tocou de novo. Aqui nesse retoque, você tem duas opções. Ou você vai, óbvio que você sempre vai ter duas opções, você compra ou vende. Mas ou você vai apostar que ele vai tocar na LTA, vai servir como uma resistência diagonal, ele vai voltar a cair, que foi o que ele fez. Ou você vai apostar no rompimento, aí você pode deixar uma compra em algum lugar aqui, que isso daí é detalhes para outros momentos. E aí você vai apostar na compra no rompimento da LTA, tá? E foi o que ele fez, ele tocou, voltou a cair, repicou, aqui também era uma venda legal. E então é para isso que serve linhas de tendência, tá? É para isso que serve. Aqui também você tinha um trade legal, tá? Ó. Tocou aqui, você entrava numa venda aqui e era ladeira abaixo, tá? Então, você tem isso para LTA. E agora vamos pensar o seguinte, o que que é a LTA? Por que que ela funciona? Por que que eu uso ela? Por que que as pessoas usam ela? Simples, teoria de Dow, o mais básico, o que mais funciona, o que sempre vai te ajudar, tá? Topos e fundos ascendentes ou topos e fundos
descendentes, tá? Você pode olhar aqui, não pegar em LTA, a gente já usou a LTB. Para outro exemplo, a LTA. O que que está acontecendo aqui na LTA? A gente tem uma tendência de alta aqui no intraday, nesse dia de 29 de junho. Você tem um fundo mais baixo. Desculpa, você tem o primeiro fundo aqui. Você tem um fundo, aí você tem o fundo mais baixo. Você fala, opa, tá armando uma tendência de baixa. Mas aí você olhou lá para outro dia, você vê esse fundo aqui atrás, tá? Você pode até arrumar aqui, você pode deixar bonitinho aqui, ó, se você quiser. Tocando aqui, tá? Isso. Enfim, não se apegue a esses detalhes, não. Só se preocupe com isso de verdade durante o seu operacional, tá? Mas você pegou aquele fundo, você traçou uma LTA aqui. Você falou, opa, tá formando uma tendência para algum dos lados aqui, óbvio, né? Ou ele tá lateralizando, mas enfim. Então, ó, o que que formam LTAs, o que que formam LTBs? Teoria de Dow, fundos ascendentes vão formar LTA e fundos descendentes vão formar as LTBs. Né? Você fala, nossa, que óbvio, né? Não é tão óbvio assim. Se você entende essa teoria, esse fundamento, você não precisa nem da LTA. Você vai bater o olho aqui, você vai olhar um fundo, aí você vai olhar outro fundo ascendente, você fala, pô, o mercado tá fazendo topos ascendentes e fundos ascendentes também. Então eu tô numa tendência de alta. Então você pode até traçar uma LTA para tentar pegar o próximo toque e você já vai saber que você tem que entrar numa compra no dia de hoje para não apostar contra o mercado, tá? Então é para isso que serve. E o mesmo aqui na LTB. Exemplo bem besta aqui, tá? Você vai ter fundos descendentes e você vai ter, digo, topos descendentes e fundos descendentes também, ó, tá? Pô, mas eu sou iniciante, eu tenho dificuldade de entender o que é topo, o que é fundo. Cara, vai com calma, tá? Porque não tem jeito. Isso aqui é tempo de tela, é muito estudo, tá? Que você vai conseguir bater o olho e enxergar uma tendência, tá? E com o tempo você consegue enxergar, se você nem traçar mais LTA, você vai. Não vai ter nada aqui, você vai falar, olha, fundos, topos descendentes, fundos descendentes também. Então é isso que é LTA, tá? Não tem muito segredo. O pessoal gosta de falar, no mercado, não só no mercado, tudo na vida, né? As pessoas elas usam conceitos que elas não entendem o que o conceito é. E quando na verdade você poderia estar usando topos e fundos, porque o mercado é topos e fundos. Tudo no mercado são topos e fundos. LTA é topos e fundos, indicadores são topos e fundos, tudo é topos e fundos. Então, no fim, tudo vem da teoria de Dow, topos e fundos. E aí você tem que entender a posição deles para você fazer o seu trade, né? Figuras são topos e fundos, né? Você vai ter um oko, okoi, um triângulo, tudo no mercado vai ser topo e fundo, tá? Mas isso aí é assunto para outro dia, tá? Você pode até ver aqui que a LTA ela te dá até toques de reversão, ó. Rompeu a LTA e geralmente ele busca a LTA de novo. E ele reverte o movimento. Então a LTA e a LTB também, né? É que eu estou usando a LTA agora como exemplo. Ela te dá até entradas depois que ela foi rompida, tá? Porque são topos e fundos, não tem muito segredo, tá? Ele vai sempre testar o último topo. Você pode considerar essa zona aqui, ó, como o último topo, tá? Nunca considere apenas candles e pontos, tá? Sempre considere zonas. Senão você vai ficar sendo estopado gratuitamente o tempo inteiro e você vai achar que o mercado é manipulado, que ele anda contra você, etc. E não é bem assim, tá? Então sempre entenda resistências e suportes como zonas, tá? E aí você fala assim, nossa, mas beleza, eu entendi a LTA. Então se eu for entrar numa compra, por exemplo, aqui, que é o terceiro toque, né? Afinal, para você ter uma LTA, você tem que ter ela traçada. Então se você não tem ela traçada, como é que você vai saber que você tem que entrar? Então o primeiro e o segundo toque é muito difícil você pegar. Né? Mas agora o terceiro você já tem a linha traçada. Então, se eu entro aqui, onde eu coloco o meu stop? Olha, stop técnico é um negócio muito óbvio. Sempre que você pensar em fundos e topos ascendentes ou descendentes, você vai colocar o seu stop atrás do último fundo que foi formado. Tá? E nesse caso, se arriscar muito, você vai colocar atrás desse fundo aqui, que é o fundo da mesma altura. Ou se for um técnico, né? Se for colocar um stop técnico, você vai colocar aqui. Tá? E aí, se você quiser se arriscar mais e operar com uma mão menor, né? Isso aí fica para outro dia também, outro vídeo, o número de contratos que você vai operar. Você vai colocar o seu stop atrás do outro fundo, tá? Mas aí fica um stop muito caro, não vale a pena realmente, a não ser que você opere com a mão muito reduzida e não tenha pressa de ganhos, tá? Mas o stop aqui, entrou aqui, o stop ia ficar mais ou menos, coloca um pouco afastado, ia ficar 500 pontos, mas aí talvez você tivesse pego uns 1.000 pontos, tá? Até mais, né? Vai da sua paciência, tá? O mercado é
do paciente, ele recompensa o paciente. Mas é isso, isso daqui são LTAs e LTBs, tá? São linhas de tendência de alta, só revisando aqui, e as linhas de tendências de baixo. E elas nada mais são do que topos e fundos, ascendentes ou descendentes. Daí quando tiver consolidado o mercado, você não vai ter nenhum dos dois, tá? Na verdade você vai, né? O mercado consolidado, ele tem uma tendência interna também, que é uma tendência menor. Só que você tem que olhar tempos menores para entender esse tipo de tendência, tá? Aí você pode ir para 1 minuto, aí você vai ter muito mais candle, né? E aí você pode tentar identificar uma tendência dentro da consolidação para você poder operar ela também. Mas tome muito cuidado antes de fazer isso, tá? Quando você for operar tempos menores, o gráfico respeita menos se você não souber analisar corretamente. Então, tome muito cuidado. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo, tá? Ensinando linha de tendência. Se gostou do vídeo, deixa o like, como foi no começo do vídeo. Compartilha. Comenta se tiver dúvida, se tiver alguma crítica, alguma coisa para adicionar. Se inscreve. Ativa o sininho e tamo junto. Eu vou continuar fazendo mais vídeos aí para ensinar o iniciante, intermediário, avançado, agregar. Quem sabe eu não aprendo com vocês também nos comentários. Então vamos que vamos. Um abraço.